E temos a melhor carta do jogo, Haaland 93. Os Trailblazers chegaram no UFC e, claro, vamos caçar juntos. Olha só, o Haaland é o destaque, como eu disse, com 93 aí de classificação. Depois vem a Aitana Bomati, o Kivarinha, o Palmer, belíssima cartinha do Palmer com meio campo ofensivo, Bastoni, Gabriel Magalhães, então temos um brasileiro aqui bem interessante, Hemp, Stanway, Pulisic, Banda, Marcos Llorente, que sempre tem umas cartas boas nos UFC da vida, Garcia, Robinson, Alex Duran, Juan Garcia, Mingueza e o Saad. Então, Trailblazers chegou, vamos ver se a gente consegue pegar uma cartinha hoje. E pra começar, temos vários heroes aqui, olha só, já de cara. Eu deixei aqui, eu peguei, na verdade, uma tática com dois atacantes pra ver se a gente consegue o Haaland, né? Seria, né, o melhor dos mundos. Mas, não veio o Haaland, tem o Ramsey, que seria o melhor deles, junto com o Gomes e o Salah, cara. Vamos de Salah, vai. Vamos de Salahzinho aqui, com esse cabelo raspadinho, cara. Salah, então, o primeiro que entrou no time já no ataque. Opa! Conseguimos o primeiro já de cara, assim gostei. Vanguardistas é o nome desse evento em português. Trailblazers é o nome do evento aí em inglês. Cara, maravilhoso, tá? Maravilhoso. Já conseguimos um aqui, o Durant, tem um Playstyle Plus de Pombo Sem Asas. Mas eu falei pra vocês, eu queria o Haaland. É só o Haalandinho que eu quero. Caramba, tá bom isso aqui, tá? Olha só quanta cartinha. Parece que aí deu uma mexida no draft. Tá liberando carta boa pra caramba. Milito, Osimhen, Icardi, Álvares, o Julian Álvares. E mais um jogador desse evento que acabou de chegar, que é a Banda. E ela tem um ritmo muito interessante. Um playstyle plus aqui de botar inveja nos outros. Pé de vento. Então, como é o evento da hora, né? Do momento, a gente vai com mais um Trailblazer. Dois já. E contando. A Aitana ganhou cartinha especial, nem vou pegar. Tem a Putejas que é braba e tem o Valverde. Vamos de Valverde? O cara tem um físico incrível, corre bem pra caramba. É bom com a bola no pé, é bom sem a bola e dá-lhe cartinha especial, hein? Vai ser essa jogadora aqui mesmo. Cara, olha esse início maravilhoso, tá? Que isso? O draft tá ficando bom assim já? Aí eu gosto, mas aqui a gente tem um choque de realidade. Vou pegar aqui o McTominay, tá? Deixa ele ali, isoladinho por enquanto. Porque agora a zaga vai cantar. E aí, manos, temos o Alderville aqui e vai ser ele. Mais um zagueiro. Mais um. Marquinhos, o Rudiger. Tem até o Cote aqui, ó, apontando pra cima, mas não, vai ser o Rudiger mesmo. Várias cartas boas, já é um time titular bom. Lateral direito não foi tão bom assim. Se eu quero correria, eu vou com esse cara aqui. Se eu quero aqui classificação, seria esse. Então eu vou pegar aqui o do Leverkusen. Já na lateral esquerdinha, Cucurella, Charles, que não foi tão empolgante assim, mas vou com Cucurella. Tá com um sorriso forçado ali, mas tá bom, tá sorrindo. E fechamos no gol com... Cara, eu vou pelo entrosamento aqui, porque todo mundo tem 82, né? Pior que ninguém me deu tanto entrosamento, então eu vou pegar aqui, velho, o jogador da Argentina. 85 de classificação, cartinhas legais, mas meu sonho ainda é ele. Haaland, olha, olha, mais um, caramba, mano, tamo com muita sorte. Vou até lembrar dessa tática, é 4-1-3-2, porque parece que ela está muito boa. Meu Deus. Valeu, Cucurella. É mais um Trailblazer. Cara, é recorde. O primeiro draft. Os vanguardistas já estão batendo recorde. Quer dizer, obviamente, se eu pegasse uma carta, já seria o recorde, que é o primeiro draft que eu faço deles. Mas, assim, vocês entenderam, né? Tá vindo bastante carta. Ó, dá pra melhorar aqui lateral direito e zaga, tá? Zaga tá ok, então vamos pegar o Fries aqui, dando Fries. Vai lá, vai lá. O cruzamento chorou, né, mano? Aqui nem muito empolgante foi, mas deixa eu ver. Seria bom pegar um volante melhor. Vamos pegar o Pellegrini. Ele joga de meio campo central também, mas vai ser banco, né? Eu não vi se o Valverde faz a volância. Vou até dar uma olhada. Aqui a gente vai com quem? Vai ser o melhor dele só pra ser banco mesmo. Vai ser ela. O Valverde não faz a volância. Se ele fizesse, ele ia pra volância e eu ia botar outro cara de meio campo central. Aqui também não deu bom. Agora passamos por uma certa turbulência. Donier não tá ajudando? Ajudou e ajudou demais, tá? Maguire. Só que ele não vai vir, não. Temos o Maximan aqui, mas a nossa jogadora lá é melhor. De qualquer forma, ele vai vir pro time. Será que não vai vir mais nada? Nada. Foi muita gente boa seguida, né? Essa jogadora aqui parece ser interessante, tá? Tem 91 de ritmo. Bom, eu vou trazer ela, mas eu queria um volante, mano. Só um volantezinho brabo do Ney. Não tá vindo, né? Ó, o Gravenberch aqui faz a volância e é melhor que o Tomlin, na minha opinião. E ainda deu entrosamento, tá? Então deixa ele ali. É, que foi ruim. Tá, é, o banco foi ruim, vai. É porque vem muita gente boa no time titular mesmo. Temos aqui mais cartinhas especiais. Lemar aqui pode até ajudar. Não, acho que não ajuda muito, não. Então vamos pegar a melhor jogadora. E agora, fechamos com quem? Poxa, foi bom. Caraca.
Caraca, moleque, o De Jong aqui do Rush Total, velho. Ele faz a volância. Pô, se aparecesse o Maicon antes e o De Jong agora, seria o ideal. Mas como não apareceu, vamos com o De Jong. E aí ele vai entrar aqui, cara, tá? Ele vai entrar ali de volante pra dar aquela qualidade. O time ficou bom, tá? O time ficou legal. Agora, Lucas, o time vai render em campo? Não sei. Porque aí depende de quem está controlando o time. E essa pessoa ainda não é muito boa na FC 25. Pellegrini aqui me deu um monte de entrosamento, então é ele mesmo pro time. Aí, a rapaziada toda. É o time do adversário, tem um Salah especial, hein? Bora lá, vamos ver a barba se ela é braba. Quer dizer, Bárbara. Bárbara se ela é braba. Já deu pra ver que ela é rápida, né? Ai, esses passes do FC 25 eu nunca me acostumo. Caraca, vou tomar gol já, velho. Ah, eu me odeio. Eu odeio esse jogo. 1-0. Deu nem tempo, mano. Olha, mano, mandei passar na braba. Eu juro. Ah, o cara é bom, velho. Pra piorar minha situação. Caraca, moleque, vou tomar uma goleada daquelas, velho. Foi um draft incrível pelo time, mas vou tomar uma goleada daquela. O cara é bom demais. Tá impedido? Boa, meu goleiro. Nossa senhora. Pra fora. Tô com sorte, o cara tá errando tudo. Vira pra tá 3-0, assim, brincando pra ele. Ah, boa bola. Que isso, mano? Tô parecendo que eu nunca joguei um jogo de futebol na minha vida. Que isso? Tô falando, o passe desse jogo tá muito estranho, cara. A gente fez gol, beleza, mas... Tenho certeza que ele não mandou passar ali, tá? Porque acontece comigo direto. Você mira pra um lugar, a bola tá indo pra outro. Caraca. Ai. Deu nem tempo. Deu nem tempo. Caraca. Ah, 3-1. 3-1. Mano, se não conseguir me arrumar um pouquinho lá atrás, eu vou tomar uma goleada absurda. Tipo assim, absurda mesmo. Vai ser aquela de 7, 8, 9, 10. E a minha zaga não tá marcando nada. Eu não consigo marcar. Tem que dar um chutaço aqui mesmo. É isso. 10 espaço, tem que chutar nesse jogo. Não tenho. Será que rola alguma coisa boa pra gente? Não. Ai, ai, ai. Caraca, moleque. 4-1. Eu não consigo parar ninguém. Vai ser uma daquelas. Boa jogada. Ai, quase, mano. Vai. Defesa do goleiro, velho. Vamos descanteio de novo, né? Quem sabe alguma coisa? Também não. Ó a braba. Eu juro que eu mandei passar na área ali pro meu atacante, cara. Mandou a bola lá na zaga. Vai embora. Boa, braba. Boa, braba. 4-2. Mais um golzinho só pra dar um ânimo, né? A braba, ela é braba, tá? Vai. Ah, na hora do chute. Tocou errado, mas a bola deu ainda. E agora? E agora, hein? Ganhou na velocidade. Nossa, se isolou. Ainda bem. Falta o pé. Pegou o goleiro. Mais uma chegada boa nossa, hein? O problema é isso, ó. A zaga aqui que é o problema. Boa. Caraca. Ele dribla bem, velho. Ele dribla muito bem. Olha isso, eu tinha roubado a bola, jogo. De novo, cara a cara aqui. 6-2, cara, eu falei, ia ser um daqueles jogos. O juiz não deu falta, mano. O juiz não deu falta lá no meu jogador. O goleiro fez um milagraço.
Voltou pra ele a bola. Meu Deus do céu. Lá vem ele de novo. Boa. Ah não, Rudger. Ah não, Rudger. Ah não, Rudger. Ó a bola. Caramba, moleque. Foi escorregando o jogador. Pô, é pênalti, né? Finalmente, minha juíza. Vamos lá. Quase que ele pega ainda, velho. Olha isso. Como é que a bola volta pra ele desse jeito? Nossa senhora, vai tomar banho. Vai ser viciado em outro lugar assim, vai. Vai ser viciado em outro lugar. É, vocês viram, né? Tô enferrujadaço, não tenho jogado online. Peguei um cara que joga muito, né? Ele fez o que quis, 7-3? Foi pouco, essa é a verdade, cara. Essa é a verdade, eu não consigo me acostumar com a gameplay desse jogo no Ultimate Team. Não tem jeito, sou muito ruim. Eu tô enferrujado e ainda não peguei a gameplay do jogo. Só que olha só, olhando a estatística, até que a gente conseguiu finalizar bastante, tá? 15 finalizações contra 11. O problema é que ele chegava lá como ele queria, né? Nossa senhora, que amasso foi esse? Pelo menos conseguimos bastante cartinha boa. Pena que a gente caiu já com um cara aqui absurdo, né? Logo na primeira partida. Faz parte. Dói, mas faz parte.